Se empreender normalmente está relacionado com mensurar e monitorar riscos, como que eu posso fazer para potencializar os meus resultados e minimizar os riscos do meu empreendimento? Aqui a gente separou algumas dicas para te ajudar nisso. O gerenciamento de riscos é a parte fundamental na construção do negócio e também durante a sua operação. Os riscos estão sempre envolvidos, sempre quando a gente toma uma decisão, existem riscos envolvidos em cada uma das decisões. O processo de gestão de risco pode ser dividido em três etapas. Primeira parte, identificar, esse é o primeiro ponto, é detalhar, destrinchar quais são os riscos envolvidos. Depois que eu identifiquei, eu vou priorizar quais são, dentro dos envolvidos, quais são os que mais impactam em determinada frente, em determinado resultado. E depois disso, como que eu posso planejar as ações para atuar em cima dessa priorização. Vamos por partes. Na identificação ou a listagem dos riscos, né? Essa etapa envolve a identificação e o registro de todos os potenciais riscos, sejam positivos ou negativos. E gerar risco ganhou ainda mais importância, ganhou ainda mais relevância quando a gente considera a realidade ou o contexto empresarial de alta mudança, volatilidade em que a gente está inserido. Se muda muito, se tem alta volatilidade, os riscos acompanham na mesma proporção. Então esse é um cuidado. As fontes de identificação são bastante diversas, por exemplo, oportunidades e ameaças da SWOT, a gente pode identificar risco por ali, análise de casos de negócios ou mercados semelhantes, o que aconteceu lá fora ou dentro do país, conversas com outros empreendedores ou mentores e com possíveis clientes. Sugere-se o registro desses riscos identificados na planilha para facilitar a análise posterior. Então, o processo, primeiro, para melhorar qualquer coisa, a gente tem que identificar, né? O que a gente não mede, a gente não gerencia. Então, o primeiro passo é identificar os riscos. Depois disso, priorizar. A gente vai identificar um monte de coisa, é claro que tem algumas que têm menor relevância e outras têm maior relevância. A gente vai atacar a priorização no que de fato é mais relevante. Então, nessa etapa a gente tem que analisar os riscos, buscando classificar segundo critérios pré-definidos. Qualquer critério. Uma das ferramentas clássicas para priorização de atividades é a matriz GUT, onde a gente classifica com gravidade, urgência e tendência. Então, aqui a gente elenca os riscos, a gente pondera com base na classificação das partes envolvidas na reunião, né? O que as partes consideram como 1, 3 ou 5, ou enfim, a nota que vai ser dada aqui. E a partir dessa nota, né, da multiplicação aqui das partes, a gente entende qual o risco que deve ser priorizado. Ou seja, o importante aqui não é a ferramenta que vai ser utilizada e nem te ensinar a GUT, mas te ensinar que depois que você identificar todos os riscos, você tem que ter algum critério, seja qual for, para poder priorizar o que é mais relevante. E nós separamos aqui um bom parâmetro de nota para que você possa considerar gravidade, urgência e tendência. Então, uma nota de 1 a 5, 5 extremamente grave, 1 sem gravidade. Urgência, 5 precisa de ação imediata e 1 pode esperar. E tendência vai piorar rapidamente, 2, ó, e sim, 1 não irá mudar. Então aqui a gente tem uma referência de classificação para a matriz GUT para facilitar a sua priorização. Beleza, mas depois que priorizou, o que você tem que fazer? Planejar as ações. Nessa etapa são definidas as ações que devem ser realizadas com o objetivo de mitigar os riscos negativos ou potencializar os riscos positivos. Os resultados dessa de forma preventiva ou corretiva, de acordo com a prioridade encontrada anteriormente. Então, uma clássica ferramenta para você utilizar é o 5W2H, que pode ser usado de forma completa, muitas vezes não é usado de forma completa, mas pode, ou de forma mais simplificada. O que eu acho que um bom plano de ação tem que ter? Tem que ter a ação, claro, que vai ser executada, o prazo, né, quando que vai ser executado, o responsável que vai fazer o negócio acontecer e uma coluna de status, se está em andamento, se está em atraso ou se está concluído. Para mim, esses são os quatro pilares fundamentais de um bom plano de ação. E os outros são usados mediante conveniência. O fato é, empreender está ligado com riscos e a gente tem que entender, na medida do possível, buscar monitorar e levantar quais são os riscos da nossa ideia, do nosso negócio. Para quê? Para que a gente crie cenários mediante os riscos. Então, se isso acontecer, tem o plano A, plano B, plano C. Se essa outra acontecer, tem o plano D, E, F e assim por diante. Quanto mais preparado para as intempéries do mundo empreendedor,
melhor ou maior a chance da gente driblar os riscos e potencializar o nosso resultado.